Povoado de São Carlos, município de Palmeirândia, passou por uma situação muito difícil ontem, quando um operador de uma pá carregadeira que iria fazer um trabalho nas terras do chileno caiu na ponte, pois a mesma estava danificada, não suportou o peso e quebrou, jogando máquina e o condutor no rio. Coisa que a gente nunca nem esperava, porque para muitos achava que ela estava boa, né? Mas nós que convivemos aqui na região, estava vendo a situação que ela estava. E até o próprio rapaz, né, que foi fazer o trabalho, para fazer o trabalho para ele, poderia ter alertado, avisado, rapaz, a ponte não está em condição de tu passar com essa máquina que é pesada, arrudeia um pouco. Quer dizer, evitava, né, que acontecesse isso. Desse momento da queda, a população chegou minutos depois e formou-se uma verdadeira corrente para a retirada do corpo do operador, conhecido por Joermerson dos Anjos Miguens Ferreira, 19 anos, evangélico, morador do povoado Rumo, também município de Palmeirândia. A situação dele está ruim, morreu triste demais. Está embaixo da máquina? Está embaixo da máquina. Só com os dois pés lá de fora, as duas pernas, o resto está tudo para baixo. A ponte que ocasionou o acidente tem aproximadamente 30 metros. Foi construída há 28 anos e toda a sua estrutura estava comprometida, como nos conta o morador do povoado, que avisava as pessoas para o perigo. De vez em quando chega a passar um amigo que parava na minha casa e diz: não vai por aí, que aí tem problema, né? A ponte tá com defeito, qualquer coisa quebra. Aí às vezes voltava, ia sair, não foi avisado, porque eu não estava nem em casa mesmo, ele chegou. Passou e aconteceu isso aí. A operação resgate contou primeiro com os carros do Corpo de Bombeiros e um trator da comunidade. Um policial do grupamento fazia mergulhos para orientar na vã esperança da retirada do corpo do rapaz. Estava a tentar os procedimentos de revirar a carregadeira para ficar certa no solo e assim ele vai sair do solo, porque ele está de cintura para cima enterrado. O trabalho de resgate durou várias horas e mobilizou quase todo o efetivo do grupamento. Teve ajuda dos moradores, mas para melhor realizar a tarefa, uma retroescavadeira de maior potência foi cedida para a retirada do corpo. A tragédia aconteceu às 10h30 da manhã. Durante todo o dia, todos juntos trabalharam para o resgate, que só foi possível às 22 horas, quando os policiais do Corpo de Bombeiros lograram êxito e conseguiram retirar o corpo do Joermerson dos Anjos Miguens Ferreira, que foi entregue aos familiares. O dia todo, sem sair de lá um momento, enquanto não tirasse o corpo, se fosse possível, estaria até agora lá lutando para tirar. Nossa preocupação e a demora justamente para isso, que era para justamente não acontecer isso com o corpo do jovem que estava lá no fundo do rio. Porque se a gente tenta tirar de qualquer forma, de forma aleatória, com certeza o corpo dele seria dilacerado, porque ele estava debaixo de uma máquina de mais de 9 toneladas. Qual o conselho que o Corpo de Bombeiro transmite à população? Que primeiro, tenha prudência, respeite o limite de onde você vai rodar, se é em cima de ponte, se é em rodovia. Se tem animal na estrada, se não tem, está chegando no final do ano. Ano passado nós tivemos muitos acidentes com búfalo aqui na barragem, tanto aqui na barragem antes de Pinheiro, como na barragem da Justina. A gente pede para a sociedade que se previna, e se alguém conhece algum problema da região onde máquina agrícola ou carro pesado está passando, se você conhece, informe o proprietário para que não venha acontecer acidente dessa natureza. Fica o alerta, tem outras pontes nas áreas do projeto que estão com o mesmo problema, ou seja, todas podres.